Fala galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Thiago Silva, se você ainda não é inscrito aqui no canal, peço que você se inscreva, clique aqui no botãozinho inscrever-se, ativa o sininho das notificações para você não perder mais nenhum vídeo e bora pro vídeo. Hoje eu vou trazer para vocês uma review da máquina da Compacta Print, que ela é 2 em 1, ela é a Transfer Laser. Ela faz tanto a parte de sublimação quanto a parte de transferência a laser. Aí você vai perguntar, Cleiton, o que é sublimação? Sublimação, gente, é isso aqui, ó. É o que faz esse desenho aqui, tá vendo? Que imprime aqueles copinhos que você compra aí quando você vai fazer aniversário, quando você vai fazer alguma festa pro seu filho, ou até mesmo quando você quer imprimir alguma lembrança num copinho desse aqui, tá vendo aqui, ó? Olha que legal. Show de bola, né? Então, a gente vai fazer uma review da máquina que faz esse item aqui, que faz essas impressões, tá bom? Bora pro vídeo. Então, vamos lá. Vamos falar um pouquinho da máquina, né? A máquina, gente, ela é nesse formato aqui, tá vendo? Ela é 2 em 1. Essa parte aqui é a parte da sublimação. É onde você encaixa as canecas para você fazer a parte da sublimação, tá bom? Isso daqui é o painel dela, né? Ele é um painel que é 220. Aqui é onde você faz a... Como é que eu posso falar? A programação do tempo e da temperatura. E aqui onde você liga a máquina. Esse botãozinho verde aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Esse botãozinho verde aqui é quando você coloca a caneca aqui dentro. Você ativa lá e ele vai contar o tempo. Certo? Então ela é um disparador do cronômetro. Tá bom? Se a gente for mais aqui em cima, essa parte aqui já é a máquina da transferência a laser, que é essa parte aqui, certo? Como que eu faço? A gente encaixa o copo aqui, entendeu? Óbvio que vai ter o papel de transferência a laser aqui com desenho, e aí você faz o processo de prensagem. Quando você faz esse processo na alavanca de prensagem, certo? Essas cerâmicas aqui, essa resistência, ela esquenta esse rolo, que esquenta o papel, que faz a transferência, certo? E aí ela tem, obviamente, a temperatura, onde a gente faz a programação da temperatura. Quando eu comprei a máquina, gente, eu fiquei com uma dúvida gigantesca nesse negócio aqui, ó. Por quê? Porque quando você liga a máquina, ela fica acesa aqui, certo? Eu entendi que ela ficava acesa quando ela estivesse pronta, quando ela tivesse atingido a temperatura, mas não. Então ela inicia acesa, certo? E quando ela chega na temperatura solicitada aqui, ó, você pega e faz o desligamento da luzinha, tá bom? Então quando você liga, ela tá acesa, quando ela atinge a temperatura, ela apaga e tá pronta para fazer o processo de transferência a laser, tá bom, gente? Olha só que legal. E dá para você fazer muita coisa, gente, muita coisa nessa máquina, tá? Ela tem várias utilidades, né? Ela consegue fazer impressão em copo, em caneca, consegue fazer impressão em caneta, em várias outras coisas que dá pra gente utilizar usando algumas técnicas, tá bom? Então essa é a máquina. Eu achei ela um pouco simples demais, entendeu? Por ser uma máquina de uma marca renomada, mas ela faz o papel, né, que ela promete, tá bom? Mas é uma máquina muito simples, você pode ver que aqui ainda é analógico, né? Esse daqui já é legal, que já é digital, né? Mas essa outra máquina de transferência laser, ela já é analógica, ela não tem aqui, gente, ó, a marcação certinha, né? Esse aqui foi feito com um pingo de canetão, né? Essa marquinha aqui, ó, entendeu? Mas, no contexto geral, ela faz o que promete, tá bom? Era esse o vídeo, galera. Se você gostou, já vai deixando um like aí, se inscreve aqui no canal. Se você tem alguma dúvida com relação ao preço dessa máquina, quanto foi que a gente pagou, se você tem alguma dúvida relacionada ao processo de sublimação ou ao processo de transferência laser, você pode deixar aí nos comentários, certo? Eu vou estar visualizando todos e vou estar, com certeza, tirando a dúvida de vocês, tá bom? Grande abraço, forte, forte, forte abraço, fiquem com Deus, tamo junto e até o próximo vídeo.